Tenho muito cuidado. E aí? Trarei todos de volta em segurança. Cinco, quatro, três, dois, um. Começando o ataque. Capture o objetivo A. Estão vindo na nossa direção! É hora de aumentar a velocidade. Eu vou ter que desligar você! Curada!
missão! Temos que garantir o progresso da carga. Jogada da partida.